Amores, tudo bom com vocês? Começando aqui mais um vídeo pro canal. Pra quem não me conhece, eu me chamo Meire Furtado, tá? E antes de você começar a assistir esse vídeo, já te convido a se inscrever, tá? Pra me ajudar. E deixa um like, porque é pra ajudar mais ainda, tá? E comenta aí bastante se você teve efeito, tá? Nesse remédio caseiro que eu vou ensinar aqui pra vocês, uma receita caseira que é melhor do que remédios caros, né? Que as pessoas vendem, tá bom? E bora lá pro vídeo já sem enrolação. Pronto, gente, a receita é muito simples, tá? A cebola, tá? Eu vou lavar ela bem lavadinha, tá? E a primeira receitinha caseira é com a casca da cebola, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou lavar logo a cebola e depois vou pegar a casca da cebola e vou botar aqui nessa leiteirinha com água, tá? Água filtrada. E aí, boto pra ferver junto com a casca, tá bom? Vou mostrar pra vocês o passo a passo. Pronto, meus amores, já botei a água aqui, tá? 200 ml de água. Mas fica a critério de vocês a quantidade, né? Quanto mais casca de cebola, mais água, tá bom? E aqui tá aqui a casquinha da cebola. Eu vou botar tudo pra ferver junto com a água, tá? Vou botar aqui, ó. E aí deixa ferver, tá, gente? Vou botar aqui. Pronto. E aqui eu vou cortar, né, a cebola em rodelas, tá bom? Já é a segunda. Cortei a cebola, né, em rodelas, como vocês estão vendo. Aí o que a gente faz? A gente faz camadas de cebola num vidrozinho. Pode ser um vidro com tampa ou numa vasilhinha, mas é bom mesmo no vidro. Como eu não tenho um vidro grande, eu vou fazer nesse aqui só pra demonstrar pra vocês, tá bom? Vou fazer uma demonstração. E aí a gente faz, bota as rodelinhas, uma camada, como se fosse uma camada, como se fosse uma lasanha, sabe? Aí eu fiz uma camada, boto uma colherzinha de açúcar. Ó, colherzinha de açúcar. Porque aí vai criar um melzinho, gente, aqui. Vai criar um melzinho, esse açúcar vai derreter junto com a cebola. E a cebola vai soltar, né, as substâncias dela natural. É isso que vai ser bom pra tosse. Coloco mais cebola. Tá? E aí, boto mais açúcar. A segunda receita é a primeira, né? No caso, desculpa. É aqui, ó. É o chá, né? Aqui, ó. Aí sai meio escurinho. Deu mais, sabe? Sobrou aqui, ó. Não coube. Aí, esse chazinho aqui, ó. Você toma um copo por dia, tá bom? É muito bom, gente. Isso alivia muito a tosse. Não vai ser imediato, mas de acordo com você vai tomando no dia, vai aliviar muito. Porque muitas das vezes a medicação não alivia. Isso aqui realmente funciona, porque é um remédio caseiro, natural e não vai te fazer mal nenhum, né, gente? Pronto, gente, essa receitinha de hoje, tá? Eu espero que vocês tenham gostado, pra ajudar mesmo pra vocês, tá? Essas pessoas que estão com tosse, muita tosse seca, gripe. E também é muito bom pra emagrecer, tá bom? Serve para as duas coisas. Melhor ainda, né, gente?
É isso, meus amores, a receitinha de hoje foi essa receita caseira, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de clicar no gostei, que é muito importante pro canal, tá? E também se inscreve se você é novo por aqui, tá? Pra você acompanhar por aqui, eu também vou postar bastante receitinha pra te ajudar. Receitinhas fáceis e práticas, né? E é isso, gente. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.